Comando do Flores, autorizado a iniciar a descida até a superfície. Entendido. Liberando. Iniciando propulsores auxiliares. Comando, estamos a 20 segundos de entrar na atmosfera. Iniciar motores, girar os freios. Ignição primária, ajustando para 30%. Girando. Estamos com o primeiro motor, altitude 20 mil pés descendo. Cápsula 1, temos uma interferência. Trocar para antena de alto ganho. Comando, confirmar a intensidade do sinal. Está indo bem, cápsula 1. Iniciar pouso. Cápsula 1 aterrissou. Quase parece o nosso lar. É isso que me preocupa. E aí, chefe? Vamos lá? Pegou meu caminhão? Quero atiradores no 3 e no 6, várias linhas de defesa e uma base operacional estabelecida em uma hora. Mexam-se! Gutsman, um minuto! Sabe da importância da missão? O Flood já está parcialmente desmontado e o motor está a caminho para alimentar uma cidade de 500 mil de pessoas. Se esses Outriders babacas derem sorte, fale comigo imediatamente. Senhor, eu só estou aqui para garantir o procedimento correto. Não estamos na Terra, Gira. Não existe procedimento correto. Atenção, Outriders. Eu sei o que vocês estão pensando. Não tem como voltar para casa. E ninguém faz ideia do que nos espera lá fora. Mas os cabeças da ECA não podem autorizar o pouso até encontrarmos as sondas perdidas. Então vamos ao trabalho! Aqui é o Alpha falando. A atmosfera está interferindo com o radar. Não consigo localizar as sondas. Negativo, QG. Nossos sistemas estão todos funcionando. Vamos montar acampamento mais adiante. QG, pode repetir? Tem algum tipo de interferência? Não quero ver você virar almoço no primeiro dia. Capitão, eu não estaria aqui sem você. Estaria enterrado nas cinzas da Terra. Tá certo. Vamos andando. Fiquem espertos e cuidem da retaguarda. Está sentindo esse ar? Eu nem acredito que tem como respirar um ar sem cheiro de carburador queimado. Eu não tinha problemas com o ar da Terra. Já tinha acostumado. Acredite, vai se acostumar com o ar puro também. Na verdade, nenhum de nós devia ter saído da Terra. Culpa de sobrevivente. Acha que alguém aqui não sente isso? Não é só isso. Se o motor da caravela não tivesse explodido na Terra e matado a maioria dos verdadeiros Outriders, não teria esse bando de mercenários aqui no lugar deles. Contratei você porque não deixa nada ficar no seu caminho.
Vamos acampar aqui. Outrider, bandeira de sinalização. Avise o QG que a área está segura. Muito bem, pessoal. Temos trabalho a fazer. Cuthbert, Skarstad, definam o perímetro. Quero fortificações em andamento em uma hora. Jakob, você cuida dos testes de munição. Gutmann, prepara o scanner para podermos encontrar essas sondas. Outrider, vem aqui. Aí. Não importa o que aconteça, preciso da minha melhor... Só me diz o que fazer, capitão. Nossas armas não atiram faz quase um século. Vá procurar Jakob e verifique seu equipamento. Prepare-se para sair assim que as sondas forem encontradas. Alguma dúvida? Sem notícias da Terra, eu imagino. Já era mesmo? Perdemos contato 15 anos depois do início da nossa jornada. Mais ou menos como previsto. A ECA confirmou que não houve mais comunicação. Merda. Sabe, eu cresci na pobreza, brigando por migalhas. Perdi todo mundo bem antes do fim. O fim do mundo não era uma coisa que me preocupava. Nunca esperei viver mais de 20 anos. De algum jeito, eu fiquei entre os sobreviventes. Não sei nem o que eu estou fazendo aqui. Se tudo der certo, vai chegar a hora de deixar tudo isso para trás. Esse é um novo começo. Pode construir uma família aqui. Erguer uma casa. Envelhecer e engordar. Isso não é para mim, capitão. Meu negócio é atirar, não cuidar de criança. Não vão precisar de alguém como eu por aqui. Talvez não de quem você era, Outrider. Mas você está entre os escolhidos. Tem a chance de construir o futuro. Não desperdice. Vou procurar o campo de tiro do Jakob. Ótimo. Estamos esperando aquelas sondas, então fique alerta. Pensando o quê, chefe? Eu conheço essa cara aí. Hora de testar o equipamento. Quer treinar a pontaria, chefe? Vamos começar. Que chique. É, brinquedo novo. Você vai fazer o primeiro teste, chefe. Consegue encarar um tanque? Boa! Não perdeu o jeito. Tá bom, pode parar de se exibir. Experimenta a arma auxiliar, ok? Sua mira melhorou com uns 80 anos.
como andar de bicicleta. Eu já disse como fico feliz por estarmos do mesmo lado. Não esqueci. Outrider, fala com a representante da ECA. Vê se a Shira já achou alguma sonda. Ai, nossa. Isso é lindo. Queria que tivesse visto isso, pai. Aí. Você é a Shira, não é? Desculpe. Dá pra acreditar nessa paisagem? É tão bonita. Não, não tem como postar essas fotos sem internet. Isso é registro científico. E nós já vamos ter internet nos primeiros 6 meses. Fizeram um backup de tudo. Tô curtindo com a sua cara, Shira. Notícias da sonda? A varredura continua. Eu não sei mais o que fazer. O sinal... Como o sinal das sondas pode ter sumido assim? É, disseram que era algum tipo de interferência ou alguma coisa assim? Ah, no espaço talvez, mas não aqui embaixo. Mesmo assim, parece que as leituras iniciais estavam certas. Estamos respirando. Sim, mas para a ECA autorizar 500 mil de pessoas a virem para cá, precisamos dos dados das sondas para provar que é possível. E se a gente não conseguir? A ECA tem um plano B? Pode fazer alguma pergunta que eu saiba responder? Aí, isso devia piscar desse jeito? Oh, é uma sonda. Tanner, acho que temos um sinal, e perto. Olha. Excelente trabalho, Outrider. Vai encontrar essa porcaria para a gente poder pousar essa belezinha. Entendido. Ei, é um momento histórico. Temos que registrar. Não, registro científico, né? Atenção! Fez movimento, 9 horas. Algo grande. Todas as unidades em alerta. Protejam o perímetro. Não atirem até sabermos com o que estamos lidando. Opa! Estou vendo algum tipo de vacas com cara de hiena. É, estou vendo eles aqui também. Uma manada inteira deles. Tem certeza de que a fauna daqui é mesmo vegetariana? Herbívoros. O termo é herbívoros. Tanto faz. Achei feios pra caramba. Não, eles são impressionantes. Aposto que podem ser domesticados, como gado. Aposto que... Uma dessas vacas estranhas está tomando sol no meio do caminho. Talvez dê para chegar perto e pegar uma amostra de DNA. Não é bem a nossa prioridade, mas se der para chegar perto dela sem assustar, eu tento. Ah, se assustou. Mas cheguei ao objetivo. Fantástico. Tem algum tipo de tempestade se formando. Capitão, achei a sonda. Parece que ela pousou com força, mas os dados parecem intactos. Entendido.
Transmitindo para o QG. Bom trabalho, Outrider. Espera. Tanner, eu estou captando um segundo sinal. Mas tem alguma coisa estranha com ele. Estranho? Ele fica subindo e descendo. Era para ser um bom estável. Outrider Alpha para QG. Segurem o anúncio do sinal verde. Temos outra sonda aqui para analisar. Negativo, Alpha. Seu trabalho acabou. Cacete. Maxwell, escuta aqui. Nós não podemos cometer erros. Nos dê mais tempo. Se der mais tempo, vamos perder a janela orbital. Já temos os dados. Vou dar a ordem. Se quiser procurar mais, não me culpe de achar problema. Câmbio, desligo. Tudo bem, Outrider. Vamos voltar ao comboio. Vamos procurar essa sonda. Ô, Cuthbert, tem novidade? O sinal da sonda é quase só ruído, mas localizei a origem. Lá. Espero que tenham trazido o galocha. Iaco, a mesma merda em outro planeta. Onde viste? Pane na eletrônica. Os caminhões deram pane. Seguimos a pé. Entendi. Soldado, sua prioridade é a Shira. Entendeu? Vamos em frente. Atenção! Se engasgou com a própria baba, cara. Não é nada, tô bem. Meu Deus. Levem ele de volta pra nave. Avisem os médicos. O que que tá vendo? Mantenham distância. A merda. Tanner, eu tô vendo a sombra. Tem movimento. Me aproximando. QG da ECA. Encontramos um possível perigo biológico. Solicitando procedimento de quarentena na base. Droga, Tanner! Falei pra vocês não estragarem tudo! Esse ponto é responsabilidade minha e você não tem nenhuma autoridade sobre mim! Maxwell! Merda! Unidade 2, mantenha a posição. Estamos indo na sua direção. Preparem a enfermaria caso seja preciso agir rápido. Aí, chefe, perdemos você. Estou indo atrás da outra sonda. E o Scarstead?
Ele tá péssimo. Alguma ideia do que é essa porcaria preta? Algum tipo de saprófita ou micélio? Mas eu precisaria... Ok, você quer brincar? Então vamos brincar. Uma dessas vacas me atacou. Ela enlouqueceu e eu tive que... Fiquem de olho. Ryder, agora anda logo e ache a sonda. Tanner, achei. Bom trabalho. Pegue os discos e dê um fora. Espera, espera aí. Tá só em modo de transmissão. Tanner, o sinal não tá vindo da sonda. Tá vindo de fora da nossa área de busca, de outro lugar do planeta. É impossível. Não tem mais ninguém. Recupere o disco rígido. Vamos analisar o sinal ao voltar para a base. Entendido. Droga. Tá fritando, Tanner. Passa a frequência. O quê? A frequência portadora é 97. Tanner, tá me ouvindo? Ai, merda. Merda. Tanner. Tanner. Tô vendo muita merda estranha por aqui. Acho que foi o que aconteceu. A
Não, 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 não. Vá. Funciona! É! Que merda é essa? O que você acha? Primeiro, sargento senhor, precisamos seguir o procedimento de quarentena e suspender o pouso. Os relatórios iniciais sobre esse planeta estavam errados. Tem algum tipo de anomalia. Se pousar agora, todos vão morrer. Não tem como suspender o pouso, é tarde demais. Não temos para onde ir. Precisamos de médicos. Chamem eles. Rápido. Pare, não. Estão contaminados. Vamos conter eles. É uma ordem. Você sempre foi um filho da puta. Olhem ao redor. Esses homens e mulheres precisam de atendimento médico. Agora mexam-se e façam a coisa certa ou eu vou ter... Não! Contenção. Agora. E queimem a merda dos corpos. Jacob, me dá cobertura. Vou atrás do Maxwell. Deixa comigo. Outriders, rendam-se. É uma ordem. Claro, logo depois de você mandar seus capangas pararem. Primeiro sargento, toda a colonização está ameaçada. Temos que alertar os Flores. Foram os Outriders que encerraram essa ameaça e colocaram a missão em perigo. Mentira. O Maxwell montou um bloqueio. Ele vai destruir tudo. Pra quê? Pra poder contar a versão dele da história. Como os Outriders estragaram tudo. Ele precisa morrer. Papai, espera. Maxwell é o único que pode cancelar o pouso. Você precisa convencer ele. Thank you.
coisa certa. Dê a ordem. Mande adiar a porra do bolso. É tarde demais. Me ajudem com os feridos. Temos que levá-los ao laboratório. Aqui! Manda logo, gente! Tá. Tá chuchando. Já fiz. Uhum. Ó, não tá assim, ó. Sim. Congelar você de novo, até que o laboratório possa salvar a sua vida. Não seja ridícula. Eu vou morrer. Vou morrer. Eu não sei confortar as pessoas. Tá bom. Quando é que algo realmente acaba? Foi quando seu povo abandonou a Terra? Foi quando você viu a primeira nave ir pelos ares? Foi quando viu seus colegas Outriders caindo à sua volta? Foi quando se viu morrendo? Mas Enoch ainda não acabou com você, Outrider. Como eu sempre digo, só termina quando acaba. Você, de que ano você é? Tá. O ano? De que ano? O quê? Essa é a sua cápsula. Cadê os nós do transmissor? Vem, doutor. Temos que ir. Estão chegando. Não podemos deixar eles aqui. São Outriders. Não foi por eles que viemos aqui. Ah, mas tá travado, eu né? Eu sinto muito. O jogo. Tá quase acabando a bateria, vai. Outrider, achei que vocês estavam mortos. Ah, é? Me solta e eu te mostro. A anomalia está vindo. Vamos ver se você corre rápido. Para a terra de ninguém, como os outros. Onde é que eu tô? Cala a droga dessa boca! Ei! Ei, soldado!
Você também é da Serra, né? Lá na Terra de Ninguém, a gente vai ter que se unir para sobreviver. Sobreviver a quê? A grande tempestade que vai fritar a gente. Ei, eu mandei vocês calarem a maldita boca! Chegamos! Anda! Voltem! Voltem! Que merda tá rolando? Eles têm um divergente acabando com o nosso pessoal. Tem que dar o fora daqui. Aonde? A tempestade tá chegando. Acha que o divergente liga pra tempestade? Merda, merda, merda! Vai por trás, pela prisão! A gente não vai conseguir! Vamos largá-los aqui e procurar um abrigo! E deixar o capitão sem o show dele? Você enlouqueceu de... Eu não enxergo! Socorro! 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 O quê? O que ele tá fazendo? Me deixe em paz! Que porra! Era seu soldado ferido! Ah, é melhor assim! Sem resistência! Vai, vai, vai! Quanto? Quanto tempo faz? Quê? Essa guerra, quanto tempo faz? Sei lá, porra? Eu! Desde antes de eu nascer! Mas isso é impossível! Anda, abre a merda do portão! E anda! Segura firme! Quase lá! Quase lá! Quase onde? Pra onde tá levando a gente? Eu não devia... O que tem de errado com você? Acabou de acordar ou algo assim? Congelamento. Eu... Bom, deixa eu fazer um resumo rápido. Lembra do paraíso que vocês Outriders prometeram? Adivinha o que ganhamos? Malditas tempestades alienígenas! Sem abrigo, sem comida, jogados na sarjeta como exilados! Enquanto seus amigos da S.A. estão numa boa no bunker! Bunker! Mentira! Não foi assim! Perdemos os eletrônicos! A gente podia ter deixado vocês apodrecerem nas capas! Mas não vamos você, seu ingrato! Quantas vezes eu mandei calar a boca? O portão abriu! Prende a respiração! Conheça o Vale da Morte, babaca! Vocês são malucos. Tudo isso é uma insanidade. É isso mesmo! Você chegou na terra de ninguém, cara!
cuequinha. Preciso dar o fora daqui. Só preciso cruzar esse inferno. Não sei que porra tá acontecendo, mas meu lugar não é aqui. Mas o que... Ai, merda! Nossa! Eu fiz isso? Como isso está acontecendo comigo? Quem são vocês, inferno? Acho que tiramos primeiro e perguntamos depois. Posição! Eles têm uma aberração! Recuem! Eles estão fugindo de mim? Ótimo! Por mim pode ser assim.
isso? Essas luzes, essa tempestade, já vi isso antes, na floresta, quando pousamos. Não pode ser real. Divergente. Sente o cheiro da tempestade no seu sangue. Você tem o fedor de Enoch. Criaturas do seu tipo são abominações. Me diz quem é você. Outrider. Impossível. Tanto poder inexplorado, tanta confusão. Você quer respostas? Não importa o que você era antes, você mudou agora. Uma nova vida. Não desperdice. Quem? Quem era esse? Notset? Ele é divergente. Um homenzinho.
Divergente? O que essa merda significa? Você... Você não sabe o que é? De onde roubou esse uniforme? Não roubei, é meu. Ah, é? Se você é um Outrider, tá lutando do lado errado, Divergente. Do que você tá falando? Tá, tá. A Grã-Marechal vai explicar. Vem! Onde ela tá? Ali, ali. O que é aquilo? Vai, vai, vai. Faça o que tiver que fazer, Tenente. Shira? Você não morreu. Desculpe te decepcionar. Você veio do lado deles. Tem alguma informação para nós? Tá de sacanagem com a minha cara? Olha, estamos em guerra. Então ou você me ajuda ou volta pra cápsula. Espera. Eu acabei de acordar e só vi um monte de merda. Eu dormi sabe-se lá por quantos 31 anos. 31 anos. Então há 31 anos eu vejo gente lutando e morrendo enquanto você dormia confortavelmente. Então me desculpa se eu não estou dando uma festinha pra você. O que aconteceu com você? A anomalia. Foi isso que aconteceu. Fala daquela tempestade? Dissemos para não pularem. Tudo que era mais avançado que o motor, a graxa queimou. Todos os dados apagados. Não podíamos plantar, fabricar remédios. Então acabamos na mesma situação de quando deixamos a Terra. Matando uns aos outros, brigando pelo pouco que restou. Por que vocês não foram para outro lugar? Os Outriders podiam... Os Outriders morreram. O quê? E a anomalia nos prende nessa merda de vale. Não dá pra ela lugar nenhum. Você não entende? Acha que tá sonhando. Isso é real, acredite, essa merda é real. Gostando ou não, agora você tá aqui nesse monte de merda, como todos nós. Não. Você nunca devia ter acordado. Ué, queria que eu perdesse tudo isso? Chegamos atrasados. Os caninos pegaram ele. Levaram para o subterrâneo. Bom, tragam ele de volta. Pode estar do nosso lado, mas não é nosso território, senhora. Não vou perder ninguém por causa do Iaco. Iaco? Ele continua vivo? Não por muito tempo, Jade. Então vou atrás dele. Senhora? Senhora? Me esquece. Já foi resolvido. Então o Jacob está encrencado e preciso salvar ele. Pelo menos algumas coisas nunca. Ah.
Aí, Shira. Já tô pronto e procurando o Iago. Quem são esses filhos da puta? Bandidos, traficantes de drogas e de crianças. Se chamam de caninos. Ninguém sentiria falta se você desse cabo de umas dezenas deles. É. Por que ainda você não deu um jeito? Parece. Quer a verdade? Os nossos soldados gostam do mercado negro deles. E pelo menos eles não comem os próprios filhos, como os insurgentes que estamos combatendo. É, já conheci alguns. Nada amigáveis. Nada de graça, seja divergente ou não. Tô procurando Jakub Dabrowski. Vai embora. Escuta aqui, idiota. Tem uma arma apontada, bem? Que merda está acontecendo lá fora?
Cadê o Jacob? Belos olhos. Aí. Opa. Opa, desculpa, gente. Eu achei que aqui era o banheiro. Você tá bem? Eu tinha tudo sob controle. Quanto tempo? Eu te conheço. Curva! Achei que você tinha morrido. Você é que vai morrer se não for até a Shira agora. Ah, Shira. Tudo bem. Venha me encontrar quando puder. Shira, achei o Jacob e tá inteiro. Tá indo encontrar você. O velho Bebum não morre nunca. Bom, você podia vir também. Temos assuntos para colocar em dia.
atenção que eu mereço, eu juro que vou acabar com ele. Se ele não me der a atenção que eu mereço, eu juro que vou acabar com ele. Não, por que não? Porque ele pode fazer a merda que ele quiser. E aí? Nunca fiquei tão feliz de ver uma cara conhecida. Você não envelheceu nada. E você tá velho, amigo. No corredor, aquele era o Seth. O que ele fazia aqui? Ignorando nossos pedidos de ajuda. Achei que ele estava do seu lado. O Seth? Ele não tá do lado de ninguém. Os insurgentes têm divergentes. Eles são um pesadelo. A gente tem sorte que o Seth aparece para enfrentar eles às vezes, mas só quando isso serve para o esquema dele, seja qual for. Ah, droga. De que? Você não faz ideia da situação, Outrider. Achamos que tínhamos escapado do apocalipse. Achamos que podíamos recomeçar aqui, mas estávamos errados. Eu estava errado. Tira. Sabe por que eu estou no comando? Porque eu sou a única oficial que sobreviveu. Os insurgentes à espreita são ferozes, sádicos, e eles nos cercaram. Temos pouca comida, balas. E se aquelas aberrações não nos matarem, o planeta mata. Que bom que voltou. Aquele fungo preto na floresta, nunca achamos a cura. As montanhas cheias de abominações. E as tempestades da anomalia ficam maiores a cada ano. Não nos resta muito tempo. Se não conseguirmos sair desse vale, se não acharmos um milagre, esse último resquício de humanidade acaba. Tira! Opa, olha só pra isso. Agora eu posso fazer coisas. Eu não entendo, mas talvez tenha um motivo. Sim, você tem. Eu acho que eu sei porque eu salvei a droga da sua vida tantos anos atrás. Acho que não era bem isso que você tinha em mente. Eu não vou reclamar. Ainda não entendi. Quando pousamos, a tempestade destruiu a Cuthbert, mas eu não. Por quê? Porque eu virei... Divergente? Quem vai saber? Com as tempestades, alguns são dilacerados, alguns ficam cor-de-rosa e alguns voltam... imortais, cacete. Nada sobre a anomalia faz sentido. Ela perturba as leis da natureza. Transforma tudo que toca. No início, os melhores cientistas da ECA tentaram entender as tempestades. Controlar elas. Ninguém sobreviveu. Parece que você teve sorte, chefe. Ou, talvez não. Tudo o que importa é que você está do nosso lado. Nossa única rota de suprimentos foi bloqueada por um divergente imune às nossas armas. Perto da velha central solar. O Seth não quis nos ajudar em nada, mas agora tem você. Ah, por quê? Ajudar a humanidade a sobreviver mais um dia. Tenente, que merda é essa? A frente toda desmoronou! É como um terremoto! Eu tô indo. Qual o tamanho? Vai, vai, vai! Aí. Se eu não tiver outra chance, eu tentei te encontrar. Mas foi um caos, a gente teve que correr, eu só... Esquece. Eu tô vivo. Eu devia ter morrido mais 10 vezes se não fosse o Tenner, se não fosse a Shira. Sou eu que tenho contas a acertar agora. Chefe, eu senti sua falta. É bom ter você de volta. Agora, dá uma surra nesse divergente por nós, pra gente poder voltar pra essa maldita briga. Outrider, toma cuidado. A coisa tá feia.
Vou ver o que posso fazer. Mas, Shira, ainda tenho uns 30 anos de perguntas para fazer. Então, se sobreviver, depois venha me perguntar. Mas não posso prometer que eu saiba responder tudo.